Oi pessoal, esse vai ser um videozinho miscelânea de perímetro com área para a gente recapitular o que aprendemos. Primeiro problema é para a gente aquecer, tá? A gente tem dois retângulos com comprimento 20 centímetros, os dois têm comprimento 20 centímetros, só que um deles tem largura 5 e o outro tem largura 11 centímetros. A gente vai colocar um por cima do outro de forma perpendicular. E a gente quer saber qual é o perímetro e área dessa nova figura. Então, o truque aqui já não é mais, por exemplo, para calcular perímetro. A gente não sabe exatamente quanto que é esse tamanho, porque isso não foi especificado no problema. Eu não falei, a gente vai colocar exatamente numa posição que vai dar tantos centímetros aqui. A gente, na verdade, não sabe isso. A gente sabe o tamanho, os comprimentos dos retângulos e que eles estão um por cima do outro de maneira perpendicular. Essa é toda a informação. Então, como que a gente pega um perímetro dessa figura? Primeiro, a gente conseguiria calcular os perímetros originais, certo? De cada um dos retângulos. O perímetro desse aqui, por exemplo, seria 20 mais 20. E 5 mais 5. No final, o perímetro desse aqui fica 50. 50 centímetros. E o perímetro desse aqui fica 20 mais 20, mais 11 mais 11. Ou seja, 62 centímetros. E aí, a gente vai colocar eles um por cima do outro. Você bem sabe que não vai ser a soma dos perímetros, tá? O que que está acontecendo? Aqui onde eu tenho 5 centímetros, eu vou ter 5 centímetros também aqui e também aqui. Porque essa figura aqui, ela nada mais é do que um retângulo, tá? E esse retângulo tem quais medidas? 5 aqui e 11 aqui. Porque todos esses pedacinhos são retângulos. Se eu fosse fazer a soma dos perímetros, o que eu estou calculando é todo esse comprimento, daqui até aqui, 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 aqui, aqui e aqui. Só que tem uns pedaços que eu contei que eu não quero contar, esses no meio, certo? Esses comprimentos no meio, eles não fazem parte do perímetro da figura que eu criei. Porque eles não estão no entorno da figura, eles estão do lado de dentro. Então, se eu fizesse a soma desses perímetros, 62 mais 50, que eu ia achar 112, não é o valor que me interessa, mas está próximo. O que que a gente precisa fazer ainda é descontar o que a gente contou demasiado, que é o perímetro desse retângulo de dentro. Então, o que a gente faz é descontar o perímetro daqui, que vai ficar 5 mais 5, mais 11 mais 11, 32. Então, a gente vai pegar esse 112 e vai diminuir 32. E ficou 80 centímetros. Perímetro é uma... vai ter uma unidade unidimensional, então é centímetro no final das contas, não tem um quadrado. Quadrado é para área. Ficou 80 centímetros. Percebe que quando a gente colocou um por cima do outro, a gente não vai querer contar isso aqui, não vai querer contar isso aqui, e não vai querer contar isso aqui, não vai querer contar isso aqui. Por isso que eu te contei os 32, tá? Então, se ficou confuso, pensa mais um pouquinho aí até se convencer. Próximo problema, um pouco mais desafiador. Já vai envolver um pouco mais de área. Ah, eu não calculei a área. Vamos calcular a área primeiro. Qual vai ser a área dessa figura? Novamente, eu posso somar as áreas. E aí, quais são as áreas? Aqui, a área é 100 centímetros quadrados, é 20 vezes 5, e aqui vai ficar 220 centímetros quadrados.
que acontece se eu somar esses valores, 100 mais 220, que fica 320, não é o valor que eu quero, porque eu ainda estou contando mais do que eu preciso. Porque eu vou contar esse retângulo e eu vou contar também esse retângulo. Então, eu estou contando esse pedacinho duas vezes. Então, eu vou querer retirar a área desse pedacinho. A área desse pedacinho é 55. Então, eu vou fazer aqui 320 menos 55. Ficou 265 centímetros quadrados. Então, aqui 265 centímetros quadrados. O quadrado apareceu porque é uma medida de área. Próximo exercício, então. Isso é um grande quadrado de área 36 centímetros quadrados. Essa área é do quadrado todo, grandão. Aí a gente dividiu esse quadrado grandão em um quadrado X, um quadrado Y e dois retângulos de mesmo tamanho. Dois retângulos iguais, tá? Que a gente chama de Z. Outra informação que a gente sabe é que o perímetro desse retângulo Z é três vezes o perímetro do quadrado pequenininho. Qual é a área do quadrado X? Vamos enfrentar esse problema então. Primeira coisa é, o que é o perímetro de um quadrado? Primeiro a gente precisa do lado dele. Então vamos criar uma variável porque a gente ainda não sabe o lado. Então a variável A, tá? Digamos que A é o lado do quadrado Y. Então, A e A. Então, em torno de Y, 4A. Então, o perímetro de Y é 4A. Então, quanto que é o perímetro de Z? 3 vezes o perímetro de Y. Vai ser 12A. Agora, a gente olha para Y. Para Y, não, para Z. O perímetro de Z vai ser 12A. Z é um retângulo. A gente sabe, inclusive, um dos lados do retângulo. Esse lado oposto também vai ser a mesma coisa, A. E eles somam 2A para o perímetro. Eles contribuem com 2A. O resto vem desses dois lados iguais do comprimento, que vai ter que dar um total de 10A, porque eu preciso de 12A para completar o perímetro. Então, esse mais esse tem que somar 10A. Então, isso aqui vale quanto? 5A. Esse comprimento vale 5A. Então, olha aqui o lado do quadrado grande. O lado do quadrado grande é 6A. Vamos comparar isso com a informação da área que a gente tem. A gente sabe que a área é 36 centímetros quadrados. Consequentemente, a gente também sabe o lado. A gente já poderia ter pego essa informação desde o início. Qual que é o lado do quadrado? Se a área é 36 centímetros quadrados, pega a raiz quadrada, 6. 6 centímetros. Então, o comprimento do quadrado tem que ser 6 centímetros. O que significa que A é 1 centímetro. Okay? Então, a gente descobriu que A é igual a 1 centímetro. E agora, o que que a gente faz para calcular o x? A gente sabe que x é um quadrado de lado 5A, que vai ser 5 centímetros. Então, 5 centímetros, 5 centímetros. No total, eu tenho 25 centímetros quadrados para o x. Porque é a área. Centímetros quadrados, porque é a área. Então, essa é a minha resposta. 25 centímetros quadrados. Esse problema tinha muita informação e eu falei ele rápido para caber no vídeo.
Mas é claro que você pode retornar se ficou confuso e ir pausando a cada etapa que eu falei. São vários argumentos em sequência, mas todos eles são simples. Então, é isso e até o próximo vídeo.